gasolina, aumentar o diesel e tal. Aí ficou todo mundo se perguntando o que é que vão fazer para baixar o preço do combustível, né? Apareceu a solução, né? Eu até vi ontem. Apareceu a saída. O presidente da República ontem chamou e apresentou a proposta para baixar a gasolina, baixar tudo. Não foi? Ou não foi? Eu vou divulgar, porque sempre quando tem aumento de gasolina, a gente divulga, né? Agora é divulgar a saída. O presidente disse, ó, tô chamando todos os governadores do Brasil para eles zerar o ICMS de gasolina, de botijão de gás, de diesel, zero tudo. E o que vocês vão perder de arrecadação ou iam perder, eu vou mandar o dinheiro para vocês. Pronto. Quer que diga mais alguma coisa, governadores? Hein? E ele disse mais, a gasolina, o diesel, o governo federal já zerou, né? O imposto federal. E o botijão de gás também. E se vocês, governadores, baixar tudo, zerar, eu mando o dinheiro que vocês deixaram de arrecadar e eu vou baixar, zerar a gasolina. Sabe quanto é o imposto federal da gasolina? PIS, COFINS e CID? 13%. Sabe quanto é o imposto do governo do estado aqui, da gasolina? 29%. 29% com 13%. É quanto? 42%. Se você bota gasolina hoje, R$100 no posto, você paga R$42 só de imposto. O que é que o presidente Bolsonaro está dizendo? Vamos tirar esses 42? Pronto. Se eu for botar amanhã R$100 de gasolina, o que eu botava com 100, eu vou botar com quanto? Com 58. É bom pro povo? E o estado não vai perder nada. O presidente vai mandar o dinheiro que o estado deixava de arrecadar. Tá vendo quando tem um presidente que não rouba, sobra dinheiro até para isso? Hein? Então aqui a pergunta para o governador da Paraíba, o senhor João Azevedo. Governador, aceita a proposta do presidente Bolsonaro? Zere o imposto do combustível da gasolina, zere o imposto do diesel e zere o imposto do botijão de gás. E o governo federal, o presidente Bolsonaro, vai mandar o dinheiro que o senhor deixou de arrecadar. Combinado? Pronto, é fácil. Não querem ajudar o povo? É, a gente só ajuda o povo baixando imposto. O presidente ontem disse, pronto, eu resolvo tudo. Já que ninguém quer baixar imposto, eu vou pedir para baixar e eu mando dinheiro para os governadores. Pronto, empurra o dinheiro lá. O que diminuir no orçamento, baixa. Isso significa dizer o seguinte, quando baixar, zerar, o que eu gastava 100, eu vou gastar sabe quanto? 58. Né? Baixa quase a metade. Porque quase a metade do preço da gasolina é imposto. Pronto, tá resolvido. O presidente já deu a cantada. Se não resolver, é porque os governadores não quiseram. Pronto, não tem que ser corajoso? Pronto, o presidente foi corajoso. Eu vou zerar tudo agora. E eu vou mandar dinheiro para os governadores. Basta o senhor aceitar, governador. Né?